Para estacionar em volta da Praça Cívica, além de ser muito difícil, ainda tem preço. Tá cobrando bem aí ou nada? 5, 10. Os flanelinhas estão por todo lado, não adianta correr. Eles abordam os motoristas logo na chegada, ajudam a estacionar, mas sempre cobram pelo espaço que é público. Já até me cobraram para pagar adiantado, né? E nem sempre são amigáveis, hein? Assim que ele veio me abordar, eu já sabia que ele viria, então eu abri mão. Olha só, eu abri mão de prestigiar a praça, né? E fiquei no meu carro lendo um livro e meu filho e minha esposa foram lá. O senhor não confia? Não, de forma alguma. Além deles nos coagirem, né, a pagar alguma coisa, ou vai deixar fazer alguma coisa. Queria passear com ele, mas não teve jeito. Além de pagar para estacionar na rua, o motorista ainda corre o risco de ser multado a qualquer momento. Porque olha só, as placas estão ao redor da Praça Cívica inteirinha. E além disso, eles ainda estacionam desse jeito aqui, o que é proibido. Para garantir a vaguinha, o flanelinha deixou ali, ó, a carreta para poder impedir que um outro carro estacione sem a permissão dele. Não tem outra opção, se tivesse, né? Temos que botar o carro em volta da praça e é mais um risco também, né? Durante o tempo que ficamos na Praça Cívica para fazer essa reportagem, não encontramos nenhum carro de fiscalização da Secretaria Municipal de Trânsito. Sem saber que estavam sendo gravados, os flanelinhas deram uma explicação para isso. Teve isso até na calçada. Na calçada? Mas pode estacionar na calçada? A MT libera todo ano. Na calçada nós também? Pode atravessar em qualquer lugar onde nós vamos atravessar carro. E eles dizem que tudo é permitido mesmo. A SMT não tá multando, não? Não, tá não. O senhor liberou aí pra nós. Liberou? Aham. Uhum. Não tá nem aparecendo aí? Não, graças a Deus não. As infrações não são em um lugar isolado apenas. Elas estão em volta da Praça Cívica inteira. Enquanto isso, os motoristas continuam sendo cobrados pelos flanelinhas quando chegam e quando vão embora. Você não tinha que pagar para estacionar num lugar público, né? A gente já paga a área azul, né? Eu acho que não tem que ser cobrado, não. Quem tem criança pequena tem que trazer a família e arriscar, né?